Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Aqui é a Tia Fer, professora de arte, e hoje eu vim trazer uma proposta super legal de pintura com tinta, que todo mundo gosta de fazer, e com colagem também. O que nós vamos fazer? Vocês viram que a gente está com um cenário aqui, que nós temos as bandeirinhas, nós temos aqui um balão, que é bem de festa junina, então vamos fazer uma fogueira para poder decorar a nossa festa, tá? Vamos fazer dois tipos de fogueira. Nós vamos fazer uma fogueira com palitinhos de picolé. Olha que legal, todo mundo tem, é uma coisa super acessível. E nós vamos fazer também com canela em pau. Nossa, Tia Fer, que coisa diferente! Como que vai ficar? Eu já vou mostrar para vocês. Vamos começar pelos palitinhos de picolé, tá bom? A gente vai vir aqui com os palitinhos, pede ajuda para um adulto, tá? E nós vamos colocar cola. E vamos começar a colar na folha de sulfite os palitinhos, como se fosse a lenha da fogueira, tá bom? Vamos lá. Olha só. Vamos colando e vamos colar vários palitinhos até fazer uma fogueira bem legal, tá bom? Tá certo, pessoal? Aqui a Tia Fer já colou todos os palitinhos de picolé, ainda tá molhado. Olha só como que ficou. Ficou a fogueira certinha, olha. Aliás, ficou a lenha, né? Porque a fogueira nós vamos fazer agora. E como que a gente vai fazer esse fogo, Tia Fer? Nós vamos fazer de duas formas. A primeira, nós vamos fazer pintando com o pincel. A Tia Fer vai desenhar aqui as chamas. Pede ajuda para o irmão, pede ajuda para um adulto. E a Tia Fer desenhou aqui as chamas da fogueira. De uma forma bem simples, tá, pessoal? Vamos então usar as cores vermelho, olha só, o vermelho e o amarelo, tá? Vamos lá? Vamos pegar aqui um pincel e vamos pintar a nossa fogueira. A gente vai passar primeiro o amarelo nas partes de cima da chama. Vai ficar tão bonito. Olha só. É muito gostoso pintar com o pincel, não é, pessoal? Usar as tintas. Lembra que a Tia Fer falou que as tintas e as cores existem para deixar a vida mais colorida e mais feliz? Ó, nós primeiro pintamos a parte amarela, que é a parte de cima da chama. E agora vamos pegar com o mesmo pincel a tinta vermelha e vamos pintar a parte de baixo do fogo. Vai ficar uma chama linda, linda, linda. Não tem importância se borrar um pouquinho, se sair do risco, se sair do desenho. O importante é a gente fazer arte e ser feliz, tá bom? Olha que legal. Nós já estamos quase terminando essa atividade. Olha que bonito. E olha só, a nossa fogueira, que bonita que ficou. Olha que legal. Dá pra gente fazer em casa e comemorar as festas juninas, ainda dá tempo, tá bom? Agora eu vou deixar esta fogueira aqui secando e agora a gente vai colar os nossos palitinhos, os nossos paus de canela, tá?
Podemos deixar a tinta aqui que nós vamos usar ela, tá bom, pessoal? Ó, vamos então colocar a cola no pau de canela. A gente vai vir aqui e vai colar. Coloca a cola de novo. Aí a gente vem e cola. Vamos fazendo no formato da lenha, tá bom? Olha só. Mais um pauzinho de canela. E a gente vai colando até ficar assim, até ficar dessa forma. Olha que lindo que fica com o pau de canela. Fica lindo, né? E agora, tia Fer, você vai desenhar de novo as chamas pra gente pintar? Não, dessa vez eu vou fazer uma atividade que todas as crianças gostam. Eu queria ter uma criancinha aqui, um aluno, para fazer junto comigo, mas eu não posso, porque agora a gente tá na quarentena, né? Nós estamos cada um nas nossas casas, então não dá pra gente se reunir ainda, mas logo vai dar. Então nós vamos pegar o pincel e nós vamos pintar, sabe o quê? Nós vamos pintar a nossa mão. Vamos passar a tinta vermelha na nossa mão. Sente a textura da tinta, a temperatura. Sempre quando eu passo tinta na mão das crianças, as crianças sempre riem, falam pra mim, tia Fer, é geladinho. É mesmo, é muito gostoso brincar com tinta, né, pessoal? Eu vou passar vermelho e vou passar também o amarelo. Tia Fer, mas tá misturando as cores na sua mão, tá ficando cor laranja? Realmente. Lembra que eu falei pra vocês num outro vídeo que quando a gente mistura o vermelho com o amarelo, fica cor laranja e vai ficar muito bonito, tá? Vamos passar aqui em todos os dedinhos da tia Fer e vamos fazer uma fogueira muito bonita. Tenho certeza que a família de vocês vai amar e vocês vão fazer em casa, tá bom? Aqui está a minha mãozinha pintada. Vou carimbar a minha mão agora aqui para fazer uma fogueira, tá bom? Vamos lá? Olha só, que legal, pessoal. Vou ficar com a minha mão suja agora, mas vou mostrar o resultado para vocês. Olha que legal! E assim finalizamos o nosso trabalho de hoje com essas fogueiras de festa junina. Duas propostas diferentes, super legais, dá para fazer em casa. Pessoal, tia Fer gostaria de pedir para que vocês se inscrevessem no meu canal, acione o sininho para quando a tia Fer gravar novos vídeos vocês vão receber. Deixe o seu curtir para mim, um comentário. As crianças da creche, por favor, deixa um comentário lá no grupo também da sala para a tia Fer saber se vocês estão fazendo, e quem fizer as atividades, posta lá que a tia Fer quer ver, tá? Um super beijo para vocês, fiquem todos com Deus e até a próxima videoaula.